Olá, graça e paz, bom dia, bom dia. Estamos juntos mais uma vez. Esse é o nosso devocional diário, apresentado sempre de segunda a sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã aqui no canal da Igreja Discípulos de Cristo aqui no YouTube. Já aproveite e deixa aí o seu like, comenta, compartilha com todos os seus conhecidos, que eu creio que esse conteúdo vai lhe abençoar, vai te ajudar para mais um dia a caminhada cristã na presença do Senhor. E hoje nós vamos meditar em uma das histórias mais intensas e emocionantes aí da vida de Davi, que foi a sua relação com seu filho Absalão. Essa narrativa do texto bíblico, ela não é apenas sobre conflito familiar, sobre problema político, mas ela é um espelho das lutas internas e externas que todos nós, vez ou outra, enfrentamos aí em nossa vida. A vida de Davi, quando a gente lê o texto bíblico, a gente percebe que ela era cheia de altos e baixos. Ele foi um homem escolhido por Deus, ele liderou Israel, ele compôs salmos que até hoje ainda falam ao nosso coração, mas como qualquer ser humano, Davi também enfrentou desafios pessoais, desafios familiares que foram devastadores. Entre esses desafios, talvez o mais doloroso tenha sido a rebeldia de seu filho Absalão. Absalão era um jovem carismático, ambicioso, cheio de potencial. Mas o orgulho e a insubmissão o levaram a trair o seu pai e acabaram levando-o a tentar usurpar o trono de seu pai. Nesse momento de crise, Davi, que claro poderia ter reagido com força e vingança, escolheu a humildade e a entrega total à vontade de Deus. Essa história, ela nos convida a refletir sobre algumas questões muito importantes. Como que nós devemos reagir quando somos traídos e quando enfrentamos crises? Como lidar com a rebeldia de pessoas próximas a nós? Como confiar no plano de Deus mesmo quando tudo parece estar desmoronando? A vida de Davi vai nos ensinar a confiar na sabedoria de Deus, a permanecer diante da humilhação, permanecer firme mesmo diante da humilhação, permanecer humilde mesmo diante de situações adversas, demonstrar amor mesmo em situações de dor. Que essa mensagem de hoje fale ao seu coração e te ajude a crescer na fé e no caráter cristão. Nós vamos dar uma passeada pelo texto bíblico e vamos olhar o contexto desta rebeldia de Absalão. Primeiro, o pecado. Pecado na família de Davi, nós vimos ontem, não é? Quando Davi peca com Betseba e a morte de Urias, né? Guiada, conduzida e orquestrada por Davi. Então, nós vamos ter aí um confronto de Deus com Davi através do profeta Natan. E vemos um arrependimento, não é? Claro, de Davi, e focamos muito ontem nesse assunto. Apesar desse arrependimento, Deus usa o profeta Natan para dizer: olha, você foi perdoado. Porém, a partir de agora, sua família vai enfrentar graves consequências por causa de suas escolhas erradas. Segundo o livro de Samuel, capítulo 12, versículo 10. O texto diz assim, parte do texto diz assim: por isso a espada nunca se afastará da sua família. Essa profecia
ela começa a ser cumprida, seguida de tragédias internas na família de Davi. Nós vamos ver o abuso de Tamar por parte de Amnon, o primogênito de Davi. Esse abuso gerou ódio e divisão dentro da casa de Davi. Absalão, irmão de Tamar, assassina Amnon e foge, alimentando assim um desejo de vingança e poder. Esse lar, que antes era um lugar de vitória, o lar de Davi, vai se tornar palco de sofrimento e conflitos internos. A casa de Davi começa a desmoronar de dentro para fora. Irmãos, o pecado traz consequências dolorosas. Antes de você... Talvez eu esteja falando a pessoas que estão sendo tentadas e estão quase caindo. Antes de cair, comece a refletir em quais consequências esse pecado trará para a sua casa e para a sua família. Porque o pecado traz consequências dolorosas não apenas para nós, mas também para aqueles que estão ao nosso redor. Mesmo que Deus nos perdoe, nós vamos precisar lidar com as consequências de nossas escolhas. O primeiro lugar onde as batalhas precisam ser vencidas é dentro de casa. Se vivemos em pecado, o nosso lar vai desmoronar de dentro para fora. E vamos perder a batalha mais importante de nossas vidas, que é a nossa família. De nada adianta vencermos todas as batalhas externas quando o nosso lar está desmoronando. Lembre-se disso da próxima vez que for tentado. Lembre-se do que está em jogo. Não é simplesmente momentos de prazer, mas sua família também está em jogo nesse processo. Nós vemos a rebeldia de Absalão. Segundo Samuel, capítulo 15, versículo 12, diz que então Absalão conspirou contra o seu pai. Quando nós lemos o capítulo 14, dos versículos 25, ou os versículos 25 e 26, nós percebemos que Absalão era carismático. Absalão encantava o povo com suas palavras e com sua aparência. Diz que o seu cabelo era muito lindo, que quando ele crescia demais, então Absalão cortava e o peso do cabelo era cerca de 200 ciclos, que equivaleria aí a mais de 2 quilos, né? Ou seja, era muito cabelo. E ele se orgulhava disso, né? Ele se aproveita disso para conquistar o apoio do povo. E é interessante porque durante 4 anos inteirinhos ele conspirou contra Davi, roubando a confiança do povo. Olha, para você ter uma ideia, eu sei que muitos já leram esse texto, mas Absalão ficava ali na entrada da cidade, ouvindo as reclamações do povo e dizendo: ah, quem me dera se eu fosse o rei, eu iria julgar a sua causa com justiça. Dizendo que faria melhor do que o rei Paz estava fazendo, né? E aos poucos, ele vai caindo nas graças do povo, ele vai conquistando apoio do povo, e então até que num determinado momento ele vai para Hebrom, e ali ele se declara rei em Hebrom, o que força Davi a fugir de Jerusalém. Agora, essa rebeldia, é claro, não foi apenas contra seu pai, mas a rebeldia de Absalão foi contra o plano de Deus. Pois Davi foi o escolhido pelo Senhor para reinar. A rebeldia, irmãos, e o orgulho distanciam as pessoas da vontade de Deus. Quem busca poder por conta própria vai acabar enfrentando as consequências aí da sua própria ambição. Agora, uma coisa que é bastante interessante aqui,
escolha de Davi, a reação de Davi. A reação de Davi foi de submissão e confiança em Deus. Davi escolhe não retaliar. Segundo Samuel, capítulo 15, versículos 25 e 26, vai dizer que se o Senhor quiser que eu volte, ele me fará voltar. Quando ele soube da traição de Absalão, Davi não escolheu derramar sangue em Jerusalém, mas ele preferiu fugir para evitar esse confronto no qual o maior prejudicado seria o povo. Ele toma uma decisão surpreendente. Ele ordena que a Arca da Aliança permaneça na cidade, ao invés de levar consigo. Gente, é tão maravilhoso isso, porque Davi estava demonstrando com isso a sua confiança em Deus e não em objetos sagrados ou em rituais. Ele sabia que Deus estava com ele e que se Deus já tivesse acabado com ele, nada iria protegê-lo da ira de Deus. Mas se Deus ainda se agradava dele, nada poderia destruí-lo. Essa é a confiança que temos que ter. E ele verbaliza isso, dizendo que iria aceitar a vontade de Deus, seja para restaurá-lo como rei, o que de fato aconteceu, ou não. Ele estaria disposto a encarar e aceitar a vontade de Deus. E essa atitude revela a maturidade espiritual de Davi, que confiava plenamente no plano do Senhor, mesmo sem entender. Irmãos, quando nós enfrentamos traições, desafios, é muito fácil reagir com raiva, buscar vingança. Mas Davi ensina-nos com essa atitude a confiar, a entregar tudo nas mãos de Deus, confiando que o Senhor está no controle da situação. Agora, um outro ponto que chama-nos a atenção é a humildade de Davi no meio da humilhação. Em 2 Samuel 16, 11, nós vemos em que durante a fuga, Davi vai ser confrontado por Simei, um homem da casa de Saul, que começa a insultar ele e atirar pedras. É interessante porque o texto diz que Davi, a resposta de Davi a essa violência foi ordenar que os seus homens deixassem ele amaldiçoá-lo, dizendo que talvez Deus estivesse usando isso para humilhá-lo e testá-lo. Ele disse: deixem ele amaldiçoar, pois foi o Senhor quem lhe mandou fazer isso. Amados, essa atitude de humildade mais uma vez reflete a confiança de Davi na justiça divina. Ele sabia que sua vindicação viria de Deus, não da sua própria força. Há momentos que nós também enfrentamos humilhação. E geralmente a nossa primeira opção, a nossa primeira reação possa ser retaliar, nos justificar, nos defender. Mas essas ações de Davi vão nos ensinando a aceitar a situação, por mais adversa que seja, aceitá-la com humildade, permitindo que Deus trabalhe aí o nosso caráter. Agora, é claro que a gente não poderia terminar esse programa sem ter o desfecho da história. Qual foi o desfecho dessa rebeldia de Absalão? Será que ele teve êxito? Ou será que Deus agiu com justiça e cobrou dele sua rebeldia? O texto para vermos esse desfecho está em 2 Samuel, capítulo 18, versículo 9. Durante a batalha,
Absalão, montado em sua mula, encontrou-se com os soldados de Davi. Passando a mula debaixo dos galhos de uma grande árvore, Absalão ficou preso pela cabeça nos galhos. Ele ficou pendurado entre o céu e a terra, e a mula prosseguiu. Vamos recapitular. Ele reúne um exército. Ele enfrenta as forças, os soldados de Davi na batalha. No entanto, a sua rebeldia levou à sua queda, tanto literal quanto figurada. Porque enquanto ele fugia da batalha, ele vai ficar, o texto aqui diz, preso pela cabeça. Os seus cabelos o prenderam aí em uma árvore. Aquele símbolo, lembra da vaidade, do orgulho que o texto bíblico vai dizer lá no começo, que quando ele cortava eram 2 quilos e pouco de cabelo, né? Pois esse seu motivo de orgulho foi justamente o que causou a sua morte. Ele, é claro, mesmo contra as ordens de Davi, Joabe, o general, matou Absalão enquanto ele estava ali indefeso. A tentativa de Absalão de usurpar o trono termina em uma tragédia, confirmando que ninguém pode se opor ao plano de Deus e sair vitorioso. O orgulho e a rebeldia levam sempre à destruição. Quando nós nos afastamos de Deus, as nossas próprias ações se tornam a causa da nossa queda. Provérbios capítulo 16, versículo 18, diz que o orgulho vem antes da destruição, o espírito altivo antes da queda. E a gente volta o enfoque um pouquinho para Davi. Segundo Samuel 18, 33. Então o rei, abalado, subiu ao quarto que ficava em cima da porta e chorou. Foi subindo e clamando: Absalão, meu filho. Ah, meu filho Absalão. Quem me dera ter morrido em seu lugar. Ah, Absalão, meu filho. Apesar da traição de Absalão, Davi lamenta profundamente a sua morte. Aqui, irmãos, é tão tremendo porque Davi está expressando o amor incondicional de um pai, que teria preferido sofrer a morte no lugar do filho. Agora, vamos aplicar isso em relação ao coração de Deus. Davi era um homem segundo o coração de Deus. Deus, apesar de nossas rebeldias, ele deseja a nossa salvação. Assim como Davi amou Absalão, Deus nos ama mesmo quando falhamos. Ele deseja que nós nos arrependamos e voltemos para ele, pois a sua compaixão é infinita. Agora, que aprendizados nós podemos ter de todo esse quadro? Davi nos ensina que confiar na vontade de Deus é fundamental, mesmo quando enfrentamos crises e traições. Romanos 8, 28 diz que sabemos que todas as coisas age, ou melhor dizendo, sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam. Aprendemos sobre o perigo do orgulho e da rebeldia. A história de Absalão vai nos alertar sobre esse perigo de um coração orgulhoso. Tiago, em sua epístola, no capítulo 4, versículo 6, diz que Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graça aos humildes. O amor incondicional de Davi por Absalão vai nos lembrar do amor de Deus por nós, que nos busca mesmo em meio à nossa rebeldia.
Salmo 103, versículo 8, diz que o Senhor é compassivo e misericordioso, paciente e transbordante de amor. Amados, a história de Davi e Absalão nos ensina grandes coisas. Como enfrentar crises com crises de humildade e dependência? Como enfrentar, essas crises, não é? Que vêm sobre nós com humildade e dependência de Deus. Enquanto Davi declara submissão e amor, Absalão revela os perigos do orgulho e da rebeldia. Que nós possamos imitar Davi, confiando na justiça, no plano soberano de Deus, e vamos nos afastar de exemplos como Absalão, que só buscava um coração orgulhoso, que nós possamos buscar um coração humilde diante do Senhor. Querido Deus, que o Senhor possa nos ensinar com essa história desses três reis que nós estudamos nesses últimos três dias. Tanto exemplos a ser seguido em Davi, como exemplos que nós não devemos seguir na vida de Saul e Absalão. Mesmo as falhas podem nos ensinar grandes lições. Dá-nos um coração humilde, meu Deus. Ensina-nos a confiar no plano do Senhor todos os dias de nossa vida. Pois eu te peço, em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe, meu irmão. Que você tenha um excelente dia na presença do Senhor. Amanhã retornamos, tem mais amanhã, né? De segunda a sexta, às 8 horas da manhã. Retornamos com mais uma programação, o Senhor permitindo, aqui no canal da Igreja Discípulos de Cristo, né? O nosso devocional diário. Até amanhã, se Deus assim permitir. Até lá.